Sunday was a bright day yesterday. Mas a bola! A gente também quer jogar! Mas eu também quero jogar! Tu não sabes jogar! Nem tu! Olha, olha quem está a mandar vir! A bola é para todos os jogos! Olha! Eu também quero jogar! Com isso, seus enormes mães!
seus anormais! Levantem esse chão e façam as pazes, seus anormais! Espoquei! Não queres ser tu o árbitro? Pode ser! Não, senhor! Boa ideia! Olha, tenho aqui um apito e é para... E o teu apito e assim já ninguém se zanga! Já está tudo bom! Não é? Dark cloud has come.